tudo bem com vocês? E aí, pessoal? Eu me chamo Carlos. Eu sou a Luana. Nós somos do canal Eu e Ela Por Aí e hoje nós estamos em... Monteverde! É isso aí. Hoje nós viemos conhecer um pouco dessa cidade maravilhosa e vamos contar um pouco dela pra você. Ela fica no sul de Minas, no extremo sul, e a gente vai mostrar um pouquinho da cidade pra vocês. É isso aí, se liga aí. Falando um pouco de Monte Verde, Monte Verde é uma cidade, não uma cidade, é um distrito aqui de Minas, de Camanducaia, que fica mais ou menos 2 horas e meia, 3 horas de São Paulo, e para quem é mineiro, ela está mais ou menos a 6 horas de distância. Aqui, as curiosidades que nós temos aqui em Monte Verde, aqui tem um aeroporto, o maior aeroporto, né, mais alto daqui do Brasil, fica aqui em Monte Verde, e... é uma cidade considerada Suíça brasileira, uma das 3 Suíças brasileiras que nós temos aqui. Então nós temos Monte Verde, Campos do Jordão e Gramado, é isso aí. E aqui é considerado aqui por causa da época de inverno, tem muitas lojas, muitos restaurantes e muitas galerias. Então aqui a gente vai mostrar algumas galerias que temos aqui, várias coisas típicas aqui de Minas também, tem bastante coisa. E é isso aí, espero que vocês gostem. Então galera, ali fica o mapa da cidade, né? Onde mostra tudo que tem em volta da rua principal, que Monte Verde nada mais é que essa rua aqui, ó. E hoje tá bem cheia a cidade, tá um calor também, mas a noite tá fazendo bastante frio. Mas tá bem bacana. Pontos aqui de visitação aqui da rua de Monte Verde, que é onde o pessoal tira foto aqui no termômetro da cidade. Hoje está bem calor, então pode ver que o termômetro está bem lá em cima, mas ontem à noite estava bem frio, acho que chegou mais ou menos uns 6 graus. Gosta de coisas místicas, né, amor? Fala um pouco aí. Ah, sim, a gente tá numa lojinha que se chama Viver Zen. Eu sou super fã da cultura budista, enfim, eu gosto muito dessas coisas. E o que é legal também é que você encontra de tudo. Então, desde objetos católicos até coisas mais místicas, que são as pedras, incenso, enfim. Muita coisa bacana. Então, galera, como eu falei aqui, ó, tem várias galerias. Aqui é uma galeria germânica. Tem várias coisas relacionadas à Alemanha, desde gastronomia como bebidas também. Essa aqui é uma das, né? Então, se você vir aqui na rua, tem, como eu falei, tem alguns restaurantes. E hoje tá bem cheio os restaurantes. Estão seguindo, alguns restaurantes estão seguindo os protocolos, outros não. Tá bem, bem estranho. A gente tá tomando todos os cuidados possíveis para tentar nos preservar também. Então é o seguinte, como dica de restaurante aqui em Monte Verde, vamos esse aqui, ó, Ancho da Picanha. Para quem gosta de comer uma ótima carne de qualidade, um atendimento muito bom, indicamos esse restaurante onde a gente almoçou. A gente gostou bastante. E fica aí a dica para vocês.
Essa aqui é um outro restaurante no qual a gente veio almoçar aqui, também eles servem picanha. Aqui a diferença é que a picanha que eles fazem aqui é picanha na pedra. Uma ótima opção também para quem gosta de carne. E o bacana aqui em Monte Verde tem muitas lojinhas de empório, onde você pode comprar bebidas, queijos, doces típicos aqui da região de Minas. Então, isso aqui é uma das opções aqui embaixo do restaurante no qual a gente almoçou. Bem bacana. E aqui andando na rua você encontra diversos, né? Bares com música ao vivo, alguns bares. Aí galera, acabou de chegar nosso prato. Amorzão, fala aí, qual foi o prato que a gente pediu hoje? Bom, a gente pediu um entrecô com batata gratinada com cream cheese e um arrozinho. De acompanhamento a gente está experimentando a cerveja local deles. Mostra lá pra gente. A Pilsen de Monteverde. Vamos lá experimentar. O prato está bem bonito, bem apresentado, vamos ver se é saboroso. É isso aí, gente. Esse aqui foi o restaurante que a gente almoçou hoje. Ele se chama Boteco do Lago. Por que Boteco do Lago? Tem um lago bem ali, ó. Pra vocês observarem aqui, ó. Vou botar meu dedinho aqui, ó. Tem um lago bem bacana. Tem música ao vivo. O preço tá dentro da faixa dos preços aqui dos bares, né? Dos restaurantes aqui. Então fica aí mais uma opção de gastronomia aqui em Monte Verde. Bom, pessoal, então é isso aí. Agora a gente já finalizou, acabamos de almoçar, fomos lá comprar alguns chocolatinhos. E agora a gente tá subindo pra casa. Uma viagem aí mais ou menos de 2 horas e meia. Foi um final de semana bem gostoso aqui em Monte Verde. Temos várias recomendações. É isso aí. Então não esqueça de se inscrever no nosso canal, compartilhar e curtir também esse vídeo que ajuda pra caramba a gente, tá bom? Espero que vocês tenham gostado e fiquem até a próxima. Tchau.